Sonora, velho? Que merda que você fez, cara? Você mijou na máquina, velho? Pois é, meus queridos e minhas queridas, isso que vocês estão ouvindo agora não é nenhum bug auditivo, não. Isso, na verdade, se trata de um projeto musical chamado No Excessive Noise. Ó, eu tô bem no inglês hoje, tá ligado? Essa parada que vocês estão ouvindo agora se trata de um projeto muito interessante, porque basicamente foi o seguinte, resumidamente, um cara, um doido, tá ligado? Igual eu, igual você, foi querer fazer uma trilha sonora estilo Suicide Mouse, sabe aquela música de piano lá que fica... Pois é, ele basicamente foi tentar fazer uma música com as mesmas características. Deu errado, só que ao mesmo tempo deu certo, tá ligado? Porque ele conseguiu criar esse projeto super bacana aí, com várias trilhas perturbadoras, pra dizer o mínimo, tá ligado? Então se você quiser... Dá uma conferida no trabalho do Felipe, tá aqui na descrição, os dois primeiros links aqui são dos dois canais dele. E fiquem à vontade pra dizerem o que vocês acharam dessa trilha sonora no mínimo .exe, tá ligado? Esse é o nível da trilha sonora que a gente tá lidando aqui. Então fiquem à vontade aí pra darem o apoio que o Felipe merece, que o cara é talentoso pra caralho. Ele também tem uma banda e o canal também tá aqui na descrição, é um dos dois canais dele no caso que eu comentei. Enfim, dito isso, vamos partir direto pro jogo, que é o que vocês querem ver, não é mesmo? Pois é, meus queridos, de novo, voltamos ao mundo dos Sonics.exe, porque hoje iremos jogar um jogo chamado Sonic.exe, qual que é o nome desse .exe aqui? Saviors of Soul. Detalhe, esse jogo aqui no aplicativo é chamado de Soul Slavior. Não me pergunte por quê, acho que o cara deve ter batido a cabeça no teclado quando ele foi digitar isso aqui. Enfim, de qualquer maneira, vamos partir direto pro que interessa, porque vocês sabem que quando é Sonic.exe é porque o bagulho vai ser bom, tá ligado? Ou nem tanto assim, depende muito. Vamos direto pra jogatina aqui. Headland, coisa bonita, velho. Já gostei da abertura, já gostei do jogo, pra mim é 11/10, tá ligado? Mano, que diabo de Sonic.exe é esse, velho? O bicho tá chorando groselha, velho. Pode começar? Pode dar start? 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 Ah, não. Pera aí. Aonde que ele seleciona aqui? Ah, tá. Entendi. Então o jogo ele tem três seleções. Ele tem Screen Size, ele tem Start e ele tem Foda-se. É a terceira opção secreta dele, é um Foda-se. Você não consegue começar e não consegue fazer nada. Começar logo essa bagaça, vai. Nossa senhora. Agora sim. Agora a gente vai pro jogo, velho. Velho, olha só. Que jogo bonitinho, cara. Já gostei disso aqui. Vamos lá, então. É tutorial ou skip? Vamos no tutorial, velho. Nossa, que legal, cara. Olha a qualidade do bagulho. Tá, isso aqui vocês já sabem o que tá me lembrando, né? Na verdade, isso aqui tá me lembrando duas coisas. Luna Game X, Cuphead. Tá ligado? Abertura de Cuphead, então. Bom, os controles, por enquanto, eles estão bem satisfatórios. Bem parecidos com o Sonic clássico mesmo. Opa, aqui não pode pular. Aqui. Nossa, cara, adorei esse tutorial, velho. Que graça. Oxi, ai! Caraca, what the fuck, velho? Oxi, what the fuck, mano? Nossa, do nada vem um Mecha Sonic pra cima de mim, velho. Tá louco, mano? É legal que a gente pode bater nele aqui à vontade, ó. Nossa, dá pra gente dar, tipo... Caraca, ele dá um double jump com o Insta Shield, cara. Ele mistura duas habilidades em uma, velho. Adorei isso aqui já. Tem drop dash? Acho que não, né? Não, drop dash já... Oi? Fuck, no, eu já ia comentar com vocês. Apareceu um bagulho no canto da tela. Não tô ficando louco, não, né? Realmente apareceu uma piranha, velho. É uma piranha gostosa, velho. Vambora. Nossa senhora, calma. Nossa, ó. Nostalgia, ó. Isso aqui tá bem. Isso aqui tá bem familiar, vocês não acham? Pra mim, pelo menos, isso aqui tá extremamente familiar, cara. Mano, eu adorei os gráficos desse jogo. Os sprites estão maravilhosos. Olha os sprites, que legal, cara. Do Sonic caindo, vocês viram? Se liga aqui, ó. Aí, ó. Olha, eu adoro esse sprite, velho. Olha ele correndo, que louco, mano. Nossa, sensacional, velho. Oxi. Que caranguejo é esse, velho? Caranguejo metade azul, metade vermelho, velho. Bipolar o bicho. Tá, tudo bem. Vamos matar aqui. Cara, nossa, que coisa mais linda, velho. Já gostei pra caramba disso aqui. Exceto agora, porque eu perdi o que eu acho que eu ia pegar ali em cima. Bom, vambora. Dane-se.
Quero aventura, velho. Quero aventura aqui, mano. Quero plataforma, quero desafio. Eita! Eita, peste! Meu Deus! Mas já, velho? Pô, só porque eu ia falar que a gente chegou na praia aí, na Praia Grande, tá ligado? Bom, ele perguntou o que aconteceu e falou que... Oxi. Que é isso, velho? Silent Hill agora, mano? Não, o Sonic, ele falou que dois bichinhos morreram e o... Oxi! What the fuck, velho? Ah, não. Não vai me falar que isso aí é um outro Sonic.exe, tá ligado? Tá, e do nada. Tipo, tá. Esse jogo... De onde que eu conheço essa música aqui? Esse jogo não tem umas transições muito simpáticas não, né? Cara, é basicamente um corte seco de uma face pra outra, velho. A gente nem conseguiu processar o que aconteceu. Ah, basicamente, a gente tava na Green Hill e, tipo, do nada a gente passou pra cá e... Enfim, agora a gente tá com o Tails, tá ligado? Mano, esse Tails tá mais fofo do que o normal, cara. Já tá na posição, né? Já tá na posição, ó. Ó, já tá na posição do ó, ó. Spin Dash, velho. O Sonic chega por trás, ó. Spin Dash, velho. Mete a bicuda no Tails e vai embora, cara. O que vocês acham que ia falar? Ele tá na posição do Spin Dash, velho. Ele não tá em uma posição diferente que não seja Spin Dash. Mano, eu vou voar que nem um desgraçado, velho. Ó, essa textura tudo bugada. Eu conheço essa música de algum lugar, mas eu não tô me tocando da onde agora, velho. Ai! Não. Nem fudendo. Você pode ficar aí, velho. Pode ficar aí de boa. Eu vi uma... Vocês viram uma placa do outro lado também? Eu vi uma placa do outro lado, velho. Ah, droga, ele cansa, mas não dá pra passar. Vocês viram, né? Uma placa do outro lado, olha lá. Ó, tem uma placa, velho. What the fuck? Oh, hey, Sonic. O que você está fazendo aqui? Não há tempo para explicar. Os Egghead Horrorbrots estão atacando Angel Island. Temos que scramble. Temos que nos... É um trocadilho com ovo, tá ligado? Scramble. Temos que nos mexer. Ovo mexido. Entendi. Tá muito engraçado, Sonic. Vocês perceberam que o olho dele tava mais claro, né, velho? Nossa, olha essa Angel Island. Que coisa mais bonita, velho. Sonic, como você chegou do outro lado da parede? O zoião do Tails. Se prepare. Pra quê? Ai! Porque sua última hora... Não, eu não tava esperando que ele ia mudar de sprite do... No! Ok, isso foi deveras anticlimático. O que aconteceu com a Angel Island? Diz aí, Faustão. O que que tá acontecendo com a Angel Island? Fala aí, Faustão. Tá pegando fogo, bicho! Pois é, velho. Mano, não precisa. Tem coisa que você não tem que perguntar, tá ligado? Ah, fica na posição aí. Isso, fica na posição. Agora vai. Nossa. Eita, peste! Não! Ah! What the fuck, velho? Poxa, o Tails chorando um Sonic.exe ali atrás. Vai embora. Ué, cacete! Mano, você tá muito rápido, tá ligado? Ó, vamos tentar... Eu vou conseguir muita coisa aqui. Ah, agora sim. Vai, carai! Vai! Acho que eu tinha que cair, né? É, o Tails, ele não vai muito rápido quando ele tá voando, então... É, pelo menos a gente tem continuo infinito, né? Dá pra passar o... Você não pode segurar pra frente, tá ligado? Se você segurar pra frente, o Tails morre. Ele morre e mija em você ainda. Ele mija. Oxi! Por que todo Sonic.exe da atualidade tem que ter essa musiquinha de game over? Mano, não dá, viado. Não dá não, carai. Calma aí, vamos tentar ser mais ligeiro dessa vez. Pera aí. Cuidado com a mola! Cara, como que eu vou fugir dessa... É, isso mesmo. Ah, mano, para, velho. Mano, o que tem que fazer aqui, velho? Eu tô há 3 horas nessa bosta e não sei o que fazer. Será que tem que dar um... O Sonic tá quebrado. Ele tá quebrado. Eu vou deixar rolar o bagulho, velho. Isso, fica me olhando com essa cara de punquitura aí, com esse olho azul aí, cheio de soro. We'll be right back.
Caras, alguém conseguiu entender esse jogo aqui, velho? Alguém conseguiu entender alguma coisa desse jogo, velho? Eu sinto que isso aqui foi tipo um behind the scenes de um Sonic.exe, tá ligado? Parece que eles estavam gravando pro jogo e eles fizeram isso aqui pelo Way. Agora eles estão esperando o verdadeiro filme começar. Olha isso, velho. Olha essa cena aqui. Olha essa cena, velho. É o Sonic.exe do Satanás limpando o nariz de cocaína, porque ó, olha como que ele tava. Se liga como que ele tava há 10 minutos atrás, olha aí. O Tails nem se fala, velho. Primeiro que ele não tá cansado, tá ligado? O bicho tá com muito fogo no rabo pra continuar girando desse jeito o rabo. E ele tá olhando pro meio do nada e tem um Sonic Jedi aí, o último Jedi Skywalker aí, Darth Vader, eu sou seu pinto, batendo num bagulho que eu não sei o que é, tá ligado? Esses jogos do Sonic.exe estão ficando muito bizarros, cara. Ó, o jogo não teve como passar daquele Sonic.exe, não dá tempo pra você parar pra dar spin dash, não dá pra você voar, senão você vai lento demais, não dá pra você correr, porque senão você vai lento demais, tá ligado? Não dá pra você fazer nada. Acho que a única coisa que eu não tentei foi virar e mijar no Sonic. No Sonic.exe de olho azul cheio de soro, velho. Assim fica difícil agradar os machos, tá ligado, Sonic.exe? Obviamente isso aqui foi uma demo, eu espero que o criador insista em arrumar o bagulho e lançar a versão completa. Porque foi como eu falei, o jogo tem potencial, os gráficos são bem feitos, os controles são maravilhosamente bem feitos também, tá ligado? É muito legal. Eu aguardo alguma atualização em relação a esse jogo aqui, mas por enquanto a gente fica com mais um Sonic.exe pra nossa lista de jogos com muita excelência, tá ligado? Tá faltando uma coisa aqui, né? Tá faltando uma coisa aqui? Ah, é mesmo, cara? É verdade. Bom, eu acho que isso já deixou tudo bem claro o que eu acho desse jogo. Se vocês gostaram do vídeo, deixem um like aí embaixo. Inscrevam no canal se vocês não estão inscritos, que a gente traz tudo mais um pouco sobre terror. Sem ar com a música do La Casa de Plástico. É o nome? É esse o nome da série, né? La Casa de Plástico? Não, é La Casa de Carvão, desculpa. E, novamente, se vocês gostaram da trilha sonora que tocou ao longo desse vídeo, visitem aí embaixo dois canais do Felipe. Principalmente o primeiro, que é o que contém aí o vídeo da trilha sonora inteira, que ele literalmente compôs um álbum cheio de .exe. Então vai lá dar uma olhada e vai dar o apoio que ele merece, tá bom? Então, é isso que eu tenho pra falar, então. Muito obrigado mais uma vez pra vocês, a gente se vê no próximo vídeo e eu espero que tenhamos algo um pouquinho mais satisfatório, ok? Então é isso aí, meus queridos, falou, até mais e... Au!